Com a realização das campanhas de vacinação, o setor responsável pela imunização, de governador Vladares, continua reforçando a importância da imunização, seja contra a Covid-19, paralisia infantil e outras doenças. Né? Pais e responsáveis precisam ficar atentos para levar os filhos para se imunizarem. A reportagem vai contar sobre isso. Pode balançar. A campanha de vacinação como um todo está ligada à prevenção aos mais variados tipos de doenças. O alerta é para os pais e responsáveis ficarem atentos e levarem as crianças aos postos de saúde para receber o imunizante. Todas as mães que ainda não levaram as suas crianças nas unidades pode procurar o posto de saúde mais próximo, levando a caderneta vacinal e o documento da criança. Aproveita ainda porque desde o dia 8 começou a Campanha contra pólio para as crianças de 1 a 4 anos, onde será administrada a vacina ou VOP ou VIP. Uma das preocupações foi com a primeira semana da vacinação contra a poliomielite. 816 crianças de 1 a 4 anos foram imunizadas contra pólio, o que representa um pouco mais de 5% dessa faixa etária. Agora, os outros 95% terão a nova oportunidade no próximo sábado, onde acontece o dia D. O dia D será dia 20, de 8 às 17, nas unidades de saúde, que é Contra a polio, né? a campanha começou dia 8 e a multivacinação, que é colocar o cartão em dia. Então se a mãe tem dúvida, ai ah, meu filho, não sei se meu filho tem vacina ou não para tomar, leva a caderneta na unidade de saúde, que lá na sala de vacina ela será orientada de quais vacinas, porventura, está faltando para a criança ou para o adolescente dela. O município continua disponibilizando doses contra a gripe, meningite e paralisia infantil para crianças de 1 a 4 anos de idade, além das vacinas para atualização do cartão, como, por exemplo, o imunizante contra a Covid-19. Nilde procurou a quarta dose contra o novo coronavírus. Para me precaver e né, também é bom tomar a vacina. A gente fica mais sossegado, mais tranquilo. Até a última sexta-feira. 222.421 pessoas, o que representa 78,83% da população, tomaram a primeira dose contra a Covid-19. 203.875 pessoas, o que representa 72,25%, receberam a segunda dose. 113.716 pessoas, o que representa 40,30%, a terceira. E, por fim. 38.879 pessoas, o que representa 13,78% a quarta dose contra o coronavírus. O primeiro emprego a gente nunca esquece, e para Leslie foi um dos motivos que a fez buscar pela imunização. Eu tive que tomar porque no meu serviço não, não aceita, sem tomar pelo menos a terceira dose.